Se ela passar debaixo do barraquinho aqui é perigo. Olha. Ai do céu. Não tem lugar pra nós ir não, hein? É grande. Olha. Ai do céu. Tu é doida? Essa torre aí. Meu Deus do céu. Minha nossa, tá chegando pra perto de nós. Ele tá vindo pra cá, pra lá. Nós tinha que ter pegado o carro e vazado. Ei, vamos pra dentro do carro. Vamos vazar daqui? Não, não dá quieto não. Hã? Acho que a gente derruba nós aí. Ei, será que não dá tempo, Polaco? Derruba nós aí, mano. Hã? Derruba nós aí. Tá doido, cara. Vem de nós. Rapaz, nós é pro carro. Vamos ver aqui na casa do barracão. Vamos ver que o ar. Meu pai do céu. Tá mais de 70 km por hora, 70, 80 aí. Corri de muito, tá quase 200. Ah, vai ser, olha, velho. Não filma lá assim, barulho. Corri de muito. Corri de muito a mais de 200 por hora. Olha o pesado, ó. Meu Deus do céu. Vem, quer ir pro carro agora? Dá tempo. Será que ele Chegou bolsando o dedo aqui, velho. Aí o cara atrapalha. Não, olha lá, olha aqui. Olha aqui. Meu Manda pra mim. Aí o cara lá em cima. Olha só, olha. Vai lá. Onde ele tá furando? Lá em cima, lá no céu. Tornado, mano, é tornado. A situação com a torre toda grudada de palha. Uma tela. Aquele negócio passa por cima desse golzinho, você barra assim. Ah, tinha arrancado. Tinha arrancado. Olha aqui, ó, o funil pra cima. Canudo. Olha, ele tá lá, ó. Onde é que ele tá o final dele, ó? No lado de ver, Bolaco? Ele tá sugando lá, ó. Ele tá Nossa, puxando olha só. aqui. Ó, agora que tá bonito mesmo. Ele tá chupando daqui e levando Olha. lá, ó. Olha lá o canudo. Olha aí, cara. Ele tá puxando de lá, ó. Olha o canudo lá, ó. Não, ele roda aqui e leva pra cima. Acho que é, né? Olha ali, cara. Fez uma estrada. Fez uma estrada. Ele chupa lá de cima pra baixo, de cima pra baixo. Pois é, ele tá. Ele vai puxando pra cima, né? É.